Olá, conheça algumas das recentes decisões do STJ. A segunda sessão da corte fixou duas teses sobre plano de saúde ter de custear cirurgia plástica após a bariátrica. O entendimento vale para as plásticas indicadas pelo médico. Já a terceira sessão fixou a tese de que o princípio da insignificância se aplica ao contrabando de cigarros quando não ultrapassar 1.000 maços, diante da necessidade de focar no contrabando de grande vulto. E a ministra do STJ, Regina Helena Costa, determinou a garantia da reserva de vagas para pessoas negras em todas as etapas de concurso da Polícia Civil do DF. Segundo a relatora, ao julgar a lei de cotas no serviço público, o STF afirmou que a reserva de vagas vale para todo o certame. Você confere outras notícias no site do STJ e nas nossas redes sociais. Até a próxima!